E aí? Bom, seguinte, hoje tô gravando mais um vlogzinho maroto, ajeitando a câmera aqui, pra ficar na minha posição mais sexy. E tá torta, mas foda-se. Eu não posso deixar minha janela aberta, tipo, eu tô meio nas gambiarra aqui, porque tem um escritório ali do lado e eles estão funcionando e é meio. Né? Meio bizarro um cara na janela falando com uma câmera. Enfim, o que eu tenho que falar hoje? Hoje é o dia 1, fiz a barba. Mais ou menos. É. Pra vocês parece que ainda tá comprido, mas não, tá ralinho. Acho que hoje é o dia 1 já. Tendo sido ontem o dia 1, não, hoje é o dia 2. Já é o dia 2. Enfim, foda-se. Eu tenho coisas pra falar. A primeira coisa é que eu terminei o lado bom da vida, que não tá aqui. Mas, enfim, vocês viram no último vídeo. Se vocês não viram, vejam. O que que eu tenho pra dizer do livro? Fantástico. Fantástico. Muito bom. Eu gostei. E algumas pessoas disseram, tipo, ah, meio bizarro ler esses livros, tipo, né? As vantagens são invisíveis, pá. O lado bom da vida. Só quem não sabe. Eu nos últimos meses eu passei algumas coisas levemente chatas, e ainda tô passando, então isso, tipo, ler histórias desse tipo assim ajudam as pessoas às vezes, assim, entendeu? E nesse caso eu acho que foi uma coisa legal, foram histórias legais, valeu a pena, são muito bem escritas. Não só pela ajuda que elas podem te dar em um momento que você estiver meio assim, tipo, pensando na vida e tal. Você vê a vida com outros olhos, assim, através do olho do que o autor tenta te passar. Mas foi legal, é uma experiência legal, uma história legal. As Vantagens do Invisível nem é tanto assim pela história, mas pela experiência mesmo que você tem lendo. É legal, eu acho que vale a pena qualquer um de vocês lerem. E o Lado Bom da Vida é bom, cara. É um livro muito bom, tem uma história muito legal. Profundo, mesmo que você não identifique nenhuma experiência nele e tal, você pelo menos você tem uma história legal, apesar de ser uma história de que envolve romance, né? Tipo, do cara gostar da mulher lá e tal, mas não é uma coisa melosa, uma coisa muito bem construída, muito bem revelado o enredo, e eu gostei pra caramba, então fica aí a recomendação: O Lado Bom da Vida, um livrão muito bom. E o filme, eu assisti o filme hoje também, acabei de assistir, terminar de assistir o filme, eu só deixei a câmera carregando aí uns 5 minutos pra poder gravar, eu derrubei meu sniper aqui. É o seguinte, minha cortina atrapalhando minha gravação, cortina tá aqui, ó, cortina. Enfim, deixa eu puxar ela pra cá. Enfim, o filme é. Tá, vamos lá. O filme é bom, mas não o suficiente. Assim, se você não tiver pretensão de ler o livro e você vê o filme, é um filme legal. Dá pra passar uma hora. 2 horas, né? Porque é um filme de 2 horas. Dá pra você passar um tempinho. Dá pra você se divertir. Mas por mim, assista o filme que é legalzinho. É um romancezinho também, tá um pouquinho mais meloso que o livro, lá, lá, lá. Mas é legal. O problema é que eles pegaram, tipo, sei lá, um terço do livro. Não chegou nem a ser metade. Foi, tipo, um terço do livro. Que de momentos aleatórios bons ou que eram insignificantes, jogaram isso num filme com atores legais e fizeram uma historinha marota. E isso tudo. E eles pegaram, na verdade, assim, eles pegaram tipo um terço do livro. Deixa eu pôr outra mão aqui. Um terço do livro, esquematizaram. Oh, a cortina tá na frente. Tá bom, não dá pra ficar sem as duas mãos, porque uma tá segurando a cortina que tá ventando aqui. Enfim. Eles fizeram isso, eles pegaram um terço do livro de partes boas e partes aleatórias também, ou seja, é um filme que contém pedaços muito fracos do livro também, mas que você só pega que, tipo, ah, fiz uma referência pra uma parte do livro, legal, é grande coisa. E na verdade não tem mesmo, não segue muito a história do livro e termina de um jeito diferente também, é bizarro isso, cara, é bizarro mesmo. Então se você ler o livro e você ver o filme, você vai achar muito fraco. Eu gostei particularmente dos atores. Eu acho que realmente o ator principal, a Jennifer Lawrence, né, que é a atriz principal, ganhou inclusive o Oscar por esse filme. Ela realmente mandou muito bem.
Não só por ser uma atriz, ai, nossa, porque ela é bonita e tudo mais, e, tipo, mas porque ela mandou bem mesmo. O cara também atuou bem, eu gosto daquele ator que fez o Pet, né, que é o cara principal. Eu acho que ele tem uma cara meio de doidão mesmo, se assim, ele coube no papel muito bem. Mas eu acho que, sei lá, alguns atores não captaram a essência que o livro transmitia, tipo o Rony, amigo dele, a Verônica, esposa dele também, a esposa do amigo dele, né? Eu acho que eles não captaram a essência assim que o livro quis transmitir do personagem. Mas, enfim, é isso. É essa minha opinião. Se você ler o livro, você provavelmente não vai gostar do filme. Eu não gostei. Sinceramente, eu não gostei, mas é porque eu li o livro. Eu tenho pensamento crítico suficiente. Mas se você não tem crítica suficiente para saber disso, você vai ler o livro, vai ver o filme e vai falar, nossa, que bosta. Tipo, não vai saber o porquê, mas é por isso. É porque você leu o livro. Se você só assistir o filme, você vai achar, tipo, um filme mediano aí, pá, com os atores legais, fazendo umas coisas legais, uma historinha relativamente legal. Mas lê um livro que vale muito a pena, beleza? Então, vou começar o The Walking Dead em breve. Hoje eu pretendo assistir A Hora Mais Escura. É um filme sobre a invasão dos Estados Unidos lá pra matar o Bin Laden e tal. E é isso. Por que que eu fiz esse coisa hoje? Eu não falei que ia ser, tipo, semanal? Então, só que eu sinto falta de falar com vocês. Eu sinto falta de falar com uma câmera de vez em quando. Eu acho que deixar registrar essas opiniões, coisas. Isso que eu acabei de falar, foi minha opinião sobre o livro, sobre o filme. Eu acho que não é uma coisa que, tipo, eu tweetando ficaria legal, entendeu? Então, fica aí a recomendação do livro, O Lado Bom da Vida, se você quiser. Ou As Vantagens do Invisível também, que eu já falei em algum vídeo atrás. Ou, pelo menos no Twitter eu comentei. Mas, enfim. Aí eu leio hoje. Eu assisto hoje A Hora Mais Escura, o filme. E depois eu falo pra vocês no próximo vlog, que deve acontecer daí só. Sei lá, daqui a alguns dias. Ou quando me der vontade, simplesmente vou ligar a câmera e vou falar com vocês, entendeu? É esse o propósito do negócio, pra manter o canal ao vivo. Caso ninguém tenha entendido ainda esse esquema, eu vou pegar minha câmera, porque eu tenho a porra da câmera, e custou caro a porra da câmera, Full HD, pra não falar com ela, é tipo bizarro. Então eu vou pelo menos ligar uma vez por semana pra falar alguma coisa sobre o que tá acontecendo, sobre alguma coisa que eu li, alguma coisa que eu assisti, ou alguma coisa que eu joguei. Hoje eu achei pertinente falar sobre isso, que é um livro que realmente me deixou bem, bem, bem legal. E qualquer dia eu faço eu faço uma pausa, porque o vídeo já tá ficando longo, pra falar só da trilogia Jogos Vorazes que eu terminei aí domingo de ler. Não, sábado eu terminei de ler. Eu acho. Não sei. Mas enfim, é isso aí. Ah, e no último vídeo eu esqueci de mencionar uma coisa que aconteceu comigo sexta-feira à noite. Quem tava no Twitter me segue. Encontrei o Silvio Santos no aeroporto, cara. Fui buscar a minha tia que tinha chegado de viagem lá. O Silvio Santos tava desembarcando. Foi bem legal. Então, se você não me segue no Twitter, você tá perdendo essas putaria muito louca. Então me segue lá, arroba demegazão, beleza? E eu passei muito rápido, vocês nem viram, mas é minha mão. E então é isso. Até a hora que me der vontade de ligar essa câmera de novo. E tchau!